Fica! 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 Como é bom ver você assim com o nosso filho, Mateus. Por mim, eu via tutti i giorni. Não vem porque não quer. Você não viu como os meus pais te receberam? Eu não queria abusá-los. Não seria abuso, Mateus. Você tem todo o direito de ver o seu filho sempre que quiser. Io morro di saudade dele. E eu morro de saudade de você. Menino Tizio, você conhece essa história toda. Cuidado para não abrir a boca com seu primo. Pode deixar, tio. Se eu tivesse que falar, eu já tinha falado. Quando nós dois estivemos juntos naquela fazenda. É, mas agora o seu Gumercindo tá morando aí do lado, você mesmo disse. Se preocupe não, tio. O Zé Alceu não quer nem saber quem é o pai dele de verdade. Pra ele, agora, o pai dele é o senhor. Eu sei, menino Tizio. Mas de qualquer forma, bico fechado. Pode deixar. Eu já vou indo, senhor Gumercindo. Volte quando quiser, Mateus. Sente-se, vamos conversar um pouco, Mateus. Vamos. Aceita tomar um vinho comigo? Não, não, senhor, e eu agradeço. Não faça luxo. O seu sogro ficou muito preocupado com aquela história do anarquista, Mateus. E nesse direito, o que é isso, dona Maria do Socorro? É, não deve saber mesmo. Mas pelo que eu estou sabendo, esses anarquistas são um bando de arruaceiros. O que é que está acontecendo, Mateus? Estão chamando você de anarquista? Sim. Mas eu não sou anarquista, Rosana. É, mas pelo que você me contou, você deixou de ganhar um emprego porque o capataz da tal fábrica achou que você era um anarquista. Mateus, fique longe dessa fama. Aliás, se você está tendo dificuldades de arrumar emprego aqui em São Paulo, eu acho que eu tenho uma proposta para te fazer. Que proposta, senhor Gumercindo? A minha filha Angélica, a sua cunhada, está cuidando daquelas fazendas sozinha? Sozinha? Sozinha, Mateus. Sozinha, você pode imaginar isso. Está sendo uma carga pesada demais para ela, coitada. E o que o senhor Gumercindo está querendo me oferecer? Não, meu. Lembro da sua competência e da alegria com que você cuidava daqueles cafezais quando você vivia naquela fazenda conosco. E eu não esqueço também da forma com que você se impunha e se fazia respeitado pelos seus patrícios italianos. E onde o senhor está querendo chegar? Eu lhe pago um salário que você jamais ganhará aqui em São Paulo se você aceitar voltar para aquela fazenda e ajudar a minha filha Angélica.